Estou aqui na AGEMAN, que é justamente a Agência Reguladora dos Serviços Públicos Delegados do município de Manaus. Eu estou aqui com o Dr. Elson Ferreira, ele que é o presidente da AGEMAN. Por que estou vindo aqui? Recebi demanda dos usuários, atletas, pessoal que caminha no Centro Social Urbano do Parque 10, para pedir a implantação de totem de hidratação, ou seja, o Refresca Manaus. Nós estamos vivendo um clima muito quente, e as pessoas estão caminhando, muitos passando mal, nós temos idosos caminhando ali também. E a exemplo do que já foi feito lá no Passeio do Mindu, a gente também veio aqui pedir do Dr. Elson para que seja implantado de forma urgente lá, para que a gente possa também levar o Refresca Manaus para lá e a gente também cumprir com a nossa missão de vereador, de atender a população e levar até os órgãos competentes para que isso aconteça. Então, estou passando aqui as mãos do Dr. Elson para que ele possa receber. Tá? Vereador, está um recebido aqui. É o seguinte, vereador, nós vamos a partir de agora, imediatamente, já entrar em contato com a concessionária, tá? Que é a sua via. E ainda essa semana nós queremos implantar esses quatro Refresca Manaus, pelo menos quatro ali na área do CSU 410. É muito importante essa sua visita, essa solicitação. Trazer esse feedback, vocês têm contato direto com a população, são as pessoas que estão ali no dia a dia. E aí nós vamos, junto à concessionária, solicitar essa implantação e pode ter certeza que ainda essa semana isso vai estar implantado. Agradecer aí a sua ajuda. Obrigado. Esse é o nosso trabalho de ouvir a população, trazer as demandas, visitar a secretaria, porque o vereador, ele vai em todos os locais de Manaus, ele atende a população, ele leva o órgão competente para pedir providência, tudo isso para que a gente possa melhorar a nossa cidade cada vez mais.